as nossas apresentações. No meu corner azul, ele que veio direto da Bahia, senhoras e senhores, representando a equipe Multibar TF Team, lutando na categoria até 57 quilos. Faça barulho para receber, senhoras e senhores, Maria Construção! Representando a equipe Marcelo Tim, também na categoria até 57 quilos. Senhoras e senhores, recebam Rodrigo Júnior! Nosso árbitro central, Mestre Dom. Yeah.
gostaria de falar um negócio, então eu vou falar aqui. Esse aqui que acabou de lutar aqui, esse rapaz veio lá da Bahia, é um companheiro de perto. Ele largou a família dele, ele tá aqui já tem um mês, já tem 30 dias que ele tá aqui. Ele é deficiente auditivo e também não fala direito, ou seja, não há fronteiras para quem quer, para quem quer de verdade e para quem quer ajudar. Quem está apoiando esse rapaz é o Fábio, o Fábio abriu as portas da casa dele e... Você quer uma coisa lá? Pô, galera, o povo da Altitude já falou, esse moleque veio da Bahia, não escuta nem fala, galera, exemplo de todo mundo, hein? Boa, é isso aí, senhoras e senhores. O Rony acabou de falar que os dois já tem R$50 independente de ter ganhado ou perdido. É isso aí, é incentivando o esporte. Muito bom, boa. Enquanto muitos afundam, muitos apoiam, né? Então vamos lá, então. E o vencedor aos